Cannabis para fins terapêuticos presente aqui na 16ª edição do Congresso Brasileiro de Dor, marcando presença, e o neurologista Marcos Prandini é quem comenta, porque os médicos estão bastante interessados. A gente vê que as palestras estão lotadas. É isso aí mesmo, viu, Manuela? Boa noite, boa tarde a todos. Nós estamos aqui no 16º Congresso da Dor, e a área canábica tem despertado muita atenção de todos os nossos colegas, porque é uma terapia que efetivamente auxilia no tratamento dessa, vamos dizer assim, doença tão grave que é a dor crônica, que perturba a vida da pessoa, dos familiares. E a terapia canábica tem trazido para todos que têm se utilizado dela, junto aos seus pacientes, um benefício muito importante, significativo. Então vai aqui um convite, quem puder, vem aqui, vem se informar, tem muita coisa boa e muito colega novo na nova terapia. Vamos juntos! É isso aí, o Congresso Brasileiro de Dor segue até esse sábado aqui no Centro de Convenções Frei Caneca em São Paulo.